criança gripada tosse tanto? Será que não é uma pneumonia e o médico não examinou direito? Não pediu nem na chapa. Será que esse menino tá com tuberculose? Olha, eu procurei no Google e falou que pode ser câncer. Por que que piora tanto à noite? Mas não tem um xarope? Para tudo! Gente, já viu aquele tanto de meleca que fica escorrendo no nariz de um menino gripado? Pois então, essa meleca escorre pra fora e escorre pra dentro também. Pra piorar, quando a criança deita, para de escorrer pra fora. Escorre só lá dentro, lá atrás. Por isso que a tosse piora tanto quando a criança deita. Isso acontece porque vai gotejando meleca na garganta. Irrita o local e faz a criança tossir em resposta. Isso é um reflexo de proteção do nosso corpo pra mandar pra fora tudo que é estranho. Mas meu Deus, não tem um xarope que pode passar pra esse menino? Ó, alguns xaropes realmente inibem esse reflexo. E é aí que tá o problema, porque a tosse é um reflexo protetor. A gente não tira as nossas defesas do corpo assim, entendeu? Além de inibir um componente da imunidade e predispor a criança a uma doença mais grave, as substâncias presentes nesses xaropes podem intoxicar as crianças, já que esses antitussígenos são parentes da morfina. Tem também outros tipos de xarope que eles dizem que é pra deixar a meleca mais fácil de sair. Conversa fiada. Tá? Estudos já mostram que não existe benefício em uso de xarope. Lá tá escrito assim: usar por 14 dias que vai melhorar. Ô, gente, 14 dias é o tempo que leva pra tosse do resfriado sumir por completo. Se não sumir, não é resfriado e vai precisar de outro tratamento, entendeu? Por isso não pode e não adianta dar xarope pra criança. E como é que eu faço então, doutora? Ó, o que resolve é tirar com frequência a meleca de lá de dentro do nariz. Aquela meleca que fica escorrendo na garganta, entendeu? E como que faz isso? Lavando o nariz. Lavando com seringa, gente. É um jato forte que a gente tem que fazer, sem medo. E a quantidade de soro a se usar depende da idade da criança e do tamanho. Mas isso é só uma média, não tem um volume criterioso que acima disso vai matar o menino. A gente só não quer afogar a criança com soro, entendeu? E aqui, gotinha, sprayzinho, não serve pra nada, tá bom? Meleca, a gente trata na violência, senão seu filho não consegue dormir, não consegue comer e fica guardando catarro lá dentro, que é um prato cheio pra bactéria vir morar depois, sabe? Sabe aquela infecção de ouvido que veio depois de uma gripe? Sabe aquela sinusite que seu menino tem toda vez que gripa? É por causa disso. Meleca entupida. Tem que tirar a meleca. Pra tosse noturna, uma coisa que a gente pode usar é o mel. Acredite se quiser, sua avó estava certa. Mel ajuda na tosse, os estudos comprovaram. Pode dar uma colher de mel antes de dormir, porque ele faz tipo um tapetinho protetor na garganta, deixando ela menos sensível a essas gotinhas de catarro que ficam pingando lá. Não chega a inibir o reflexo de tosse, mas dá um conforto e pelo menos evita da criança ficar tossindo toda hora por qualquer melequinha à toa. Mas mel é só pra criança maior de 1 ano, tá? Antes de 1 aninho é proibido pelo risco de botulismo. Espero que vocês tenham curtido, vou deixar nos stories um videozinho bem simples explicando pra vocês o jeito certo de lavar o nariz pra não ficar dúvida. Beleza? Um beijo grande e até a próxima!